Meu nome é Ivana Ebel, eu sou jornalista e vivo na Alemanha há 8 anos. Atualmente eu estou morando em Berlim. Eu acabei tendo contato com o alemão pela primeira vez na escola pública em Santa Catarina, na época em que a rede estadual oferecia o ensino da língua alemã na sala de aula. Dizem que quando a gente aprende um novo idioma, a gente acaba assumindo uma nova personalidade, né? E eu acho que isso realmente é verdade. Quando eu comecei a aprender alemão, eu acabei assimilando uma série de hábitos da cultura alemã, da vida dos alemães. Eu me tornei uma pessoa mais organizada, uma pessoa mais pontual e eu assumi uma nova forma de ver o mundo. Eu passei a ver o mundo sob uma nova perspectiva. Profissionalmente, isso me trouxe uma série de vantagens. O alemão abriu muitas portas aqui na Alemanha e mesmo no Brasil, mas sobretudo na vida, né? Na vida do cotidiano. Ich lade euch ein, Deutsch zu lernen. Deutsch ist einfach eine wunderbare Sprache. Ich heiße Ivana Ebel und ich spreche Deutsch.